Justiça em Movimento está de volta. A partir de agora, você vai conhecer o dia a dia e os problemas que afetam a vida dos trabalhadores da construção civil e vai saber por que esta atividade é uma das mais importantes do município. Na década de 90, Balneário Camboriú passou a atrair moradores de todas as partes do país e o mercado da construção civil explodiu, atraindo também trabalhadores dos estados próximos. Acompanhe a nossa reportagem. Balneário Camboriú teve um crescimento nos últimos 15 anos, um crescimento astronômico, e isso tudo gerou uma revolução em termos de comércio, em termos de atividade da construção civil. É sabido que na construção civil, Balneário Camboriú é uma das cidades destaques em Santa Catarina, hoje concorrendo talvez em igual nível com Florianópolis, tamanho número de construções que estão em andamento e o volume de empregados que são contratados para essas construções. Você veio de que região do estado? Eu vim de São Paulo. Veio de São Paulo para trabalhar na construção civil? Ah, foi. Você é natural aqui de Santa Catarina ou veio da onde? Não, eu sou paranaense. E veio para cá só para trabalhar na construção civil? Vim para cá há 12 anos, 13 anos. Entrei na construção civil, não sei mais. A importância da construção em Balneário Camboriú credenciou o local para uma amostragem legítima dos problemas do setor do ponto de vista do trabalho. Nós temos as grandes empresas hoje, e um bom número em Balneário Camboriú, que já tem um quadro de funcionários bem estabelecido, bem organizado, que dificilmente temos problemas com uma ação trabalhista. Essas ações trabalhistas estão surgindo naquelas pequenas empreiteiras de fundo de quintal, ainda não constituídas e que são de um grande número também em Balneário Camboriú, que normalmente estão ligadas a pequenas construções, a pequenas residências, e ali sim, em função dessa informalidade, há um surgimento muito grande de ações trabalhistas. Faz justamente para evitar Eu trabalhava com o Ney e com o Valdir, né? Daí trabalhei esses 3 meses com eles, né? Daí recebi os meus dias trabalhados normal e procurei meus direitos de fichar a carteira, né? Eles tinham prometido que ia fichar. Aí não pagaram meus dias certinho, normal, trabalhado, né? Aí me mandaram embora. Aí procurei os direitos de vir ao sindicato, né? Ele trabalhou lá uns dias para nós, né? E agora aqui o senhor está saindo, fizeram um acordo aqui, o senhor está saindo satisfeito com a... Estamos, foi feito o acordo, aí ele chegou também para nós acertar aí, deu beleza. Eu contratei o Valdir, né, para fazer a obra para mim. E funcionários, coisa, tudo por conta dele. E aí acabou sobrando para mim. Mas não poderíamos dizer hoje, nós temos algumas assessorias de empresas importantes aqui na cidade, com um número bastante grande de funcionários, a ponto de chegar a 300 funcionários, onde há 3 anos a gente tem tido uma ação trabalhista apenas. Então não se faz possível dizer que a atividade da construção civil, a organizada que está em Balneário Camboriú, tem gerado razões para ações trabalhistas. Elas têm sido geradas lá na informalidade. Um dos mais sérios problemas tratados nas ações trabalhistas locais são as indenizações por acidente do trabalho. O acidente do trabalho, a partir do momento que ele passou a ser apreciado pela Justiça do Trabalho, facilitou pelo próprio entendimento dos juízes do trabalho, que conhece, tem maior conhecimento sobre a matéria. E é onde que na justiça comum, às vezes, o entendimento era um pouquinho diferente. A grande preocupação dos trabalhadores é a questão da segurança numa atividade com um alto risco de acidentes. Olha, quem lida com martelo, serrote, ferramenta e carregando peso, caixaria, plumando coluna, carregando massa brita, é um serviço que sempre uns arranhões, uma mutilação de dedo na serra circular, lesões corporais diariamente, porque a atividade é totalmente perigosa, né? Mas acidentes fatais, a gente tem o prazer de dizer que
não tem ocorrido muito, não. Tá? O número de acidentes fatais é frequente ou é bastante raro esse tipo de acontecimento? Assim, de vez em quando acontece, né? Com quedas fatais, né? Há quanto tempo que você trabalha com construção? Olha, a faixa de 17, 18 anos. E nesse período você viu algum acidente fatal? Assim, vi uma pessoa cair do prédio, ficou até em cadeira de rodas, né? Mas tenho conhecido, já caiu de prédio e faleceu. Ali, às vezes, um descuido, às vezes, da pessoa é fatal. É 30 segundos, é fatal. Aqui embaixo mesmo, esse tempo aqui atrás, aqui, teve uma empresa aqui que estava trabalhando ali embaixo. E o chefe cruzou de manhã cedo e falou pro rapaz assim, ó, tu tá trabalhando sem segurança, tu desce lá e pega um cinto, né? Pra você colocar. Ali tá correndo perigo. Avisou uma vez, duas vezes. Acho que faltava, acho que era a base de 5 para meio-dia por ali, acho que 10 para meio-dia por ali. Ele saiu, estava colocando vidro e saiu. A hora que ele saiu, que ele tirou o cinto para entrar dentro da laje, foi onde que aconteceu o acidente. Foi fatal. A situação melhorou muito nos últimos anos com as políticas preventivas, mas os riscos ainda existem. No próximo bloco, vamos falar da influência da tecnologia no trabalho e de uma atividade antiquíssima existente no mundo inteiro, mas que até hoje não é considerada uma profissão.